Vixe, Max Prime da hora. Na hora de chegar, né? Na hora de sair. Esse é o seu João. Esse é o seu João. Ó, falou em construção, obra, tudo que envolve. Tá falando com o homem sério. Tudo que envolve o homem sério. Do básico ao acabamento. Do básico ao acabamento. Aqui, aqui, aqui. Vou falar. Olha lá, ô!